12h20, aconteceu de novo. Mais uma mulher presa no aeroporto internacional Eduardo Gomes com uma mala cheia de droga. Não tinha roupa, tinha só um pouquinho de roupa, só para disfarçar. Bruno Fonseca traz os detalhes pra gente aqui na tela. Bruno? Olá, Márcia. Nós estamos aqui na Delegacia Geral, onde mais uma vez, em uma semana, em menos de uma semana, pode-se dizer assim, já é o segundo caso de mais uma pessoa pega com droga no aeroporto de Manaus. Ela é Yukena Bianca da Silva Leal, de 23 anos. Márcia, a polícia encontrou, né, através de denúncia, e a equipe da DENARC, junto com a Polícia Federal, eles conseguiram aí apreender 12 quilos de maconha do tipo skunk. É, dentro desta mala, aí nós estamos vendo agora aí o vídeo, né, que a polícia nos enviou. É, esse vídeo aí mostra que a Yukena estava com essa droga toda dentro da mala, né? E foi através de denúncia que a polícia conseguiu aí chegar até essa mulher. A gente vai conversar agora com o Paulo Mavinieri, que é o diretor da DENARC. Doutor, já é o 17º caso, né, de pessoas com drogas no aeroporto. É um trabalho intensificado da DENARC junto com a Polícia Federal. É, perfeitamente. Isso aí, essa apreensão de hoje, ela representa a integração das forças policiais, tanto da Polícia Civil quanto da Polícia Federal, Secretaria de Inteligência e da Polícia Militar, que também tem feito apreensões no aeroporto. É, a rentabilidade da droga que vai pela via aérea é muito maior no Sudeste, no Nordeste, Sudeste principalmente. Então, uma maconha dessa, hoje o quilo vale R$5.000 aqui em Manaus. Lá em São Paulo ele vai vender a 15. Então eles arriscam muito, mas o prejuízo que as forças policiais têm dado para eles é muito alto. Eles vêm perdendo droga semanalmente aí, grande quantidade, trazendo realmente um prejuízo significativo para os traficantes. Agora, doutor, como é que vocês conseguiram chegar exatamente a ela? Foi através de denúncia no WhatsApp, né? É, hoje nós temos um disque denúncia do departamento, que tem a denúncia pode ser feita por WhatsApp com sigilo de quem faz a denúncia, não há, o nome não é identificado. Então isso tem rendido bons frutos para a gente e representa também a credibilidade da população no trabalho do DENARC. Então essa denúncia chegou para a gente também, nós fizemos aprofundamos esses dados, quem era, qual era a hora que ela ia chegar. Fizemos um acompanhamento ontem com o apoio dos colegas da Polícia Federal do aeroporto, conseguimos chegar nela e identificamos essa quantidade de droga, 12 quilos aí de maconha skunk, que ela transportava para São Paulo. Agora, doutor, não é a primeira vez que a Yukena faz esse tipo de trabalho, né? Ela ia ganhar R$3.000 aí por esse transporte. Ela é daqui de Manaus e ia para São Paulo. É, como é que foi isso, esse caso? É, ela fica por um curto espaço de tempo, né? Ela iria nessa madrugada e já retornaria hoje mesmo. O pagamento... Não é a primeira vez, porque nós já identificamos algum registro dela nessa mesma condição. E ela retornaria hoje, o pagamento dela seria de R$3.000, feito em São Paulo, pelo recebedor da droga que ela transportava. Ainda não se sabe a origem dessa droga, né, doutor? Muito obrigado pelas suas informações. Eu que agradeço. Obrigado. Esse aqui é Paulo Mavinier, aqui da DENARC. E olha só, Márcia, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tabletes aqui, Márcia. Dentro desta mala bonita, né? Olha aqui, Márcia. Você que gosta de coisa sofisticada, a bonitinha aqui, né? A Yukena tava com essa mala aqui. Yukena, tu tem um nome tão bonito, tu é uma pessoa bonita. Por que fazer esse tipo de trabalho? Tu não quer falar nada? Teu nome é indígena? Não. De origem indígena, não? Não. Você é usuário? Ela não fala nada, ela não dá nem pra ouvir a voz da Yukena, que agora foi autuada aí, né, em flagrante por tráfico de drogas e vai ficar aí à disposição da justiça. Tchau, Yukena. Volto contigo, Márcia. Tchau, Yukena! Tchau! Vai presa, vai lá pro centro de detenção provisória feminina, depois vai pra cadeia pública feminina. Porque queria ganhar dinheiro fácil, achou que ia ser fácil e foi difícil. Tem nada de fácil no tráfico de drogas, tem de muito perigoso e de ver a morte perto. Yukena, é bonito o nome, é diferente, mas é bonito. Agora olha aí, ó. Olha a enrascada que a Yukena se meteu. 23 anos e já está presa por tráfico de drogas. É pra acabar, né? 12h25, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Vamos falar de solidariedade, vamos falar de abraçar a causa. Eu e Ivan Nascimento já abraçamos a causa
do autismo, né? A gente trouxe aí para você, olha só, autismo e suas abordagens. Uma palestra com o Dr. Raymond Rosenberg, que vai acontecer hoje, a partir das 7 horas da noite, lá no Centro de Convenções do Manaus Plaza Shopping. Agora, gente, sabe o que é legal? Para você poder entrar, você tem que levar um brinquedo pedagógico. Não é obrigatório levar o brinquedo, mas eles estão arrecadando brinquedos pedagógicos para poder cuidar dessas crianças, que são crianças extremamente especiais, crianças assim que extremamente inteligentes e que a gente precisa ter essa realidade, viver essa realidade e integrá-las na sociedade. E aí a gente eles estão arrecadando, né? Nossa queridíssima Sálvia Belota, um grande beijo para você. Estão arrecadando brinquedos pedagógicos para justamente doar para essas crianças, para lares, né, que recebem esses brinquedos e trazer essas crianças para o nosso convívio social, sempre interagindo com elas. Então o telefone para contato é 99194-4533. Você que é mãe azul, tia azul, que abraça a causa, que é uma amiga azul. São pessoas que conhecem crianças que têm autismo, famílias que trabalham com essas crianças que têm autismo. Hoje vai poder participar desse evento gratuito com o Dr. Raymond Rosenberg e pode levar brinquedo também. 99194-4533, lá no Manaus Plaza Shopping, hein? Fica ligado, 7 horas da noite. 12h27, diz a frase pra mim aí de novo, diretor. Economia, economia com praticidade, como é, diretor, a frase? Economia com qualidade, só na Com as Sextas Ótimo. Economia com qualidade, só nas Sextas Ótimo. É isso? 12 horas e 27 minutos, você que ficou o programa todo hoje ligando. Tô te ouvindo. Tava. Exatamente isso. Economia com qualidade, somente nas Sextas Ótimo. 12 horas e 28 minutos. 3307-3950, telefone para contato. São três tipos de cestas: ouro, prata e bronze. Roda a vinheta, agora premiado no ar. E para você poder encomendar a sua cesta, você vai ligar para 991-880321. 991-880321. Lembrando que as cestas Ótimo entregam em casa, porque você não tem aquele trabalho de ir para o supermercado. Aceita todos os tipos de pagamento, cartão de crédito, cartão de débito e também vale refeição. Então fica ligado aí, porque é para você otimizar seu tempo e ter essa praticidade de receber em casa o rancho da casa. Olha só que maravilha! Quer coisa melhor que isso? É a vida moderna! É a cesta Ótimo trazendo modernidade para sua vida, praticidade e economia. A frase é: economia com qualidade, somente nas cestas Ótimo. A gente vai para Petrópolis ou na sul da cidade, não diga alô, diga economia com qualidade, somente nas cestas Ótimo. Economia com qualidade, somente nas cestas Ótimo. Dá atenção. Alô? Economia com qualidade, somente nas cestas Ótimo. Acertou! Quem tá falando? Maria Lúcia. Tudo bom, Maria Lúcia? Quem tem casa contigo, Maria Lúcia? Tudo. Aqui é minha filha, meu marido, minha neta. Beijo, beijo pra todo mundo. Eu tô mandando falar alguém aí. Quem tá falando aí comigo agora? É a minha filha. A filha, né? Fala com a nossa produção, tá bom, Maria Lúcia? Um grande beijo pra todo mundo do Petrópolis que tá acompanhando a gente aqui no programa. Você que está aí do outro lado acompanhando a gente, olha só, 12 horas e quase 12h30, a gente vai encerrando mais essa edição do nosso programa da comunidade. Fica ligado, porque amanhã tem mais. Um grande beijo para todos vocês que acompanharam essa edição do programa.